Melhor andar rápido, amelininhas. Já deve estar chegando. Tomara que ela seja uma boa treinadora. Vou comer essa maçã mesmo. O que importa é que eu consiga ficar boa. Olá, amiguinha Helena. Cheguei para o seu treinamento. Oi, amelininhas. Tava comendo aqui. Aí me atrasei porque esqueci o horário. Não tem problema, cheguei depois de você. Ok, vamos. Se arruma aí, Helena, que eu vou pegando o temporizador. Pera. O quê? Acho que esqueci meu maiô. Ai, não. Sim, eu esqueci, ele não está na mochila. Vai lá buscar, aproveita que sua casa é aqui perto. Eu já estou indo. Ah, é. Tomara que eu não me mole. Pelo menos ela é VIP na areia de treinamento. Isso existe? Melininhas, Melininhas, estava o dia inteiro te procurando. Oi, Melinha, eu estou bem sumida mesmo. Está fazendo o quê? Ah, eu vou treinar a Helena pro campeonato. Esse é o penúltimo dia de treino. Não era antes de ontem. O professor deu mais uns dias extras. Até então está tal. Tchau, Melinha, até a próxima. Melininhas, Melininhas, Melininhas. Você está bem? Você não sabe nadar. Desculpa, Helena, mas tem uma coisa que vai acontecer agora que eu não devia te mostrar. O que está acontecendo? Desculpa, eu te contarei há muito tempo, mas eu não podia, não sabia o que você pode fazer. Mas agora você precisa me ajudar, por favor, Helena. Eu não vou machucar você. Você precisa me ajudar agora. Ah, obrigada, Helena. Ah, o quê? Melininhas, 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 você contou para ela. Você disse para ela o segredo. Não, eu não contei para ela. Foi um acidente, eu que caí na piscina e ela me ajudou. Que peraí? Vocês duas são... Sereias, é. Sim, eu e a Melinha somos sereias. Que maneiro. Mas se você contar que somos sereias, a gente faz isso com você. Está bom, está, eu entendi. Eu não vou contar, Aí está bom, então é. Como é ser sereia? É bom e ruim? Olha, eu diria que é bom, mas às vezes é chato, e essas vezes chatas. O que é um jeito de não ter minha cauda mais. Eu queria ser uma sereia também, mas esquece. Vem, vamos pro meu quarto. Lua cheia, tocar na água, lua cheia, essas coisas. Aí está. Pera, se você é uma sereia, você pode me ajudar no treinamento. Ah, é? Opa, por favor, vamos conseguir muito mais fácil. Você é uma sereia. Você consegue ficar um tempão sem respirar debaixo d'água. Eu posso dividir o dinheiro com você, já que são 1.000. 500 para você e 500 para mim. Aí está, então está.
Vai lá, Helena, hoje é um de seus últimos dias de treino. Você tem que ficar entre os 9 e 11. Sim, vai lá, você consegue, amiga. Teu torcendo para você, Helena. Ok, eu consigo. E aí, quanto deu? Deu 16 segundos, melhorou muito da última, deu 19. Estou quase chegando em 10, vamos lá! Agora. Fui a primeira, hehehe. Na verdade, vou sentar junto contigo, Meli. Oi, Melininhas. Oi, Artiti. Oi, Artikeam, quero dizer que coincidência. É mesmo. Aí, quem você veio para torcer, Arti? Eu estou torcendo pro David, ele é meu amigo. Ah, legal. Fala alguma coisa, Melininhas. Está bom, está bom. Que legal, Arte, também estou amando. Quero dizer, é que eu também estou torcendo para minha amiga chamada Helena. Helena, já ouvi falar. É uma loira, né? Sim. Ela é muito boa também. Hehehe, sim. Todos em seus lugares, estamos prestes a começar. Safi, Sandra e Darren. 1, 2, 3. Apontar. Já. E a vencedora é Safi. E aí, parabéns, Safi. Agora está na vez da Helena e do David. E agora temos Vanessa, David e Helena. Um, 2,3, apontar, preparar, já. Meu plano é demais. Esse dinheiro é todo meu. É muito fácil. Aff, eu não vou deixar essa menina banana roubar. Ah, o que é isso? Ah. Vai, Helena, você é a melhor, você consegue. Vanessa foi desclassificada do campeonato. Aff. E a Helena é a vencedora.
Isso, Helena, isso. Ela é a melhor por causa de você, Mel. Eu treinei ela. Você é a melhor, Mel. Você a treinou e ela ganhou. Sim. Parabéns de novo. Você foi muito boa. Graças a você, amiguinha sereia. Você puxou a melinha, né? Pera. Oi? Você achou estranho quando a Melininhas fez um gesto com a mão e a água caiu sobre a Vanessa? Quando? Aquela lá no campeonato. Sim. Aí mais ou menos talvez foi algo que aconteceu na piscina, não tenho certeza. Não sei, não viu, a Melininhas ficou muito suspeita. Gente, o que vocês estão conversando aí? Ah, é nada. Nada. Então está.